no próximo capítulo da novela Infância de Romeu e Julieta. Branca encontra Pórcia, filha do Fausto, e menciona que o Fausto tem falado muito bem dela. Eles observam Fausto, sugerindo que ele está de mau humor como de costume. Pórcia vai falar com o pai enquanto Laura cuida das coisas ali. Fausto parece estar em um estado de grande agitação e angústia, repetindo várias vezes que eles não tinham esse direito. A menção a um incêndio, e a visão do fogo indica, que algo traumático ocorreu no passado, e essa pessoa está revivendo ou reagindo a essa memória. Pórcia tenta intervir e entender o que está acontecendo, mas a pessoa angustiada responde com frustração e desespero, insistindo que nada aconteceu e pedindo para ser deixada sozinha. Fausto grita com negação e mais arfares, indicando a intensidade do estado emocional da pessoa. Karen e Patrick conversam sobre o primo folgado de Patrick. Patrick pergunta a Karen se ela estava com vergonha de que soubessem que eles estão namorando, mas Karen explica que só não queria se expor na internet. Eles discutem o que fazer depois e decidem que preferem ir para casa jogar videogame em vez de ir a um evento chato na praça. Patrick tenta várias vezes fazer Karen experimentar um sorvete, mas ela insiste que não quer. Bassanio está promovendo azeite português, convidando todos a experimentarem e garantindo que vão adorar. Ele sugere levar um para a mãe, menciona um desconto de 30% e insiste para que as pessoas provem com salada, especialmente elogiando um casal e oferecendo a eles para provar. Bassanio e Pórcia estão contentes, porque a promoção do azeite está sendo um sucesso. Em seguida, Pórcia expressa preocupação com o comportamento agressivo do pai. Bassanio tenta entender o motivo, sugerindo que ele está exagerando por ser ator, mas Pórcia insiste que desta vez, é diferente e mais sério. Pórcia faz um pedido de ajuda. Lívia e Rosalina se encontram, e Rosalina expressa preocupação com a situação envolvendo Theo, admitindo que se sente mal por isso. Ela reconhece que o que fez não foi legal, mas lamenta que a amizade deles esteja terminando dessa forma. No meio da conversa, Lívia recebe uma ligação, que ela atende rapidamente, concordando em resolver algo e despedindo-se com um suspiro. Laura promove uma linha de alimentos congelados orgânicos e ajuda um cliente a finalizar a compra. Laura comenta sobre o sucesso do movimento, que triplicou. Vera é chamada por Laura e lhe entrega um envelope misterioso deixado na porta dos fundos. Ao abrir o envelope, Vera encontra uma mensagem de Glaucia, dizendo: "Essa joia falsa é que devia ser sua. Combina com você." Vera fica incrédula com o conteúdo da mensagem. Vera e Mariana chegam atrasadas ao evento, onde outro já havia iniciado sorteios. Amanda sugere que alguma delas fale ao público, mas Mariana inicialmente recusa. Vera sobe ao palco, agradece a banda Entre Nós, e fala ao público, destacando as promoções que durarão a semana inteira, e incentivando os presentes a trazerem mais pessoas ao local. O discurso é bem recebido com aplausos, e o evento continua com música ao vivo. Glaucia surge no palco do evento e canta uma canção cheia de indiretas à família. O Pedalzeira está prestes a entrar no MDI, ansiosos para descobrir o que há atrás da porta. Eles discutem quem deve segurar a chave, brincando sobre a responsabilidade, até que um deles, considerado menos irresponsável, pega a chave. Antes de abrir a porta, um deles sugere imaginar um banquete delicioso, descrevendo hambúrgueres, batatas fritas, frango empanado e refrigerante gelado, enquanto todos fecham os olhos e se deixam levar pela imaginação. O Pedalzeira, após desbloquear a porta, esperavam encontrar algo. Um deles menciona que resolveram um enigma, e outro expressa entusiasmo por finalmente descobrir o que há atrás da porta. No entanto, ao entrar, percebem que a escritora que esperavam encontrar não está lá. Sentem-se frustrados, especialmente porque cumpriram a missão, mas são informados por Faustino que a escritora só aparece para aqueles que completam todas as missões do Caminho Dourado. Eles descobrem que a sala onde estão é apenas uma projeção de suas expectativas e do que merecem ver, pois não seguiram o caminho correto, preferindo atalhos. A discussão culmina em frustração e raiva, com um personagem culpando outro pela situação.
Usando o colar que a família Monteiro achava que Mariana tinha roubado, Gláucia faz um discurso e diz que sempre foi menosprezada por Leandro e que Bernardo sempre foi o filho preferido. Gláucia avisa que a joia deveria ser dela por direito, já que pertencia à mãe, mas Leandro deu a Vera no passado. Gláucia joga a joia no chão e manda Vera pegá-la. Mais tarde no escritório, Gláucia está desafiando seu pai, expressando sua frustração por não querer mais esconder quem ela é e não querendo mais mendigar sua aprovação. Ela se vê como uma estrela destinada a brilhar, enquanto seu pai a repreende por ter exposto a família desnecessariamente e desviado dinheiro da empresa que ele fundou. Ele a lembra de que terá que enfrentar as consequências legais de seus erros, enquanto ela nega ter feito um vídeo acusatório. Mauro, Laura e Thelma falam sobre a situação de Gláucia e expressando surpresa com suas ações recentes. Elas mencionam o roubo de uma joia e um caso de sequestro, destacando que Mari foi acusada injustamente. Também comentam sobre a mudança de comportamento da Gláucia, que antes era vista como elegante e agora está envolvida em polêmicas. Gláucia explica que foi para uma pousada, para se afastar das acusações que estava enfrentando e descansar. Ela tenta convencer seu pai de que não fez o vídeo acusatório, mostrando que não tinha internet e na pousada para postar o vídeo. Ela pede que ele acredite nela, mencionando o amor que ele sentia pela mãe e pelo irmão Bernardo. Seu pai finalmente diz que acredita nela, e eles começam a discutir quem poderia ter feito o vídeo e por quê. A suspeita recai sobre o hacker que Vitor contratou, mas eles não conseguem entender por que ele faria isso com Gláucia. Bernardo expressa sua confusão e frustração com a situação, dizendo que não sabe nem o que dizer. Vera reconhece que agora todos sabem a verdade, mas ressalta que isso não muda o fato de que Vera omitiu informações importantes sobre sua família quando a contratou. Mariana admite seu erro, mas argumenta que omitir essa informação não se compara aos crimes pelos quais foi acusada, como roubo de joias e sequestro de bebês. Ela explica que levou Romeu consigo por preocupação com a saúde de sua filha e conclui dizendo que tudo não passou de um grande mal-entendido que a prejudicou muito, incluindo anos separada de sua família e filha. Mariana espera que, a partir de agora, as pessoas acreditem nela. Julieta pergunta à mãe se está tudo bem, e a mãe responde que sim, suspirando. Ela comenta que parece que um peso enorme foi tirado de suas costas, suspirando profundamente. Em seguida, Daniel pergunta se pode participar do abraço. Hélio e Clara expressam alívio por finalmente a verdade ter vindo à tona, mesmo que tenha demorado. Eles lamentam o sofrimento causado por uma mentira e se alegram por Mariana ser considerada inocente. Porém, há preocupações com a filha do Leandro, Gláucia, especialmente após a morte da mãe dela, Flávia. Há também ansiedade em relação a Vitor, que não está respondendo às mensagens e causa preocupação em relação ao filho deles. Vitor escala a árvore da casa dos pais e se esconde no quarto de Julieta. Feden, Goza e Chilique pegam Vitor de surpresa ao encontrá-lo fugindo. Vitor tenta convencê-los a não contar para ninguém sobre sua presença ali, oferecendo comprar qualquer brinquedo que desejarem em troca do segredo. As crianças concordam animadamente. Vitor aproveita para pedir comida, enquanto pede que não revelem sua presença a ninguém. Dimitri, Ellen e Ian falam sobre a mãe de Dimitri, que eles consideram uma ladra. Ellen tenta confortar Dimitri, dizendo que todos cometem erros, inclusive as mães. Ela também menciona que eles sabem que a mãe de Dimitri está entre os 7 feridos e ainda não passou pelo portal dourado, mas que quando fizer, poderá se recuperar, se arrepender e ser perdoada. Ian concorda, dizendo que tudo vai dar certo. Romeu, Ellen e Ian tentam consolar Nando, que está triste pela situação de sua mãe. Ellen e Ian expressam apoio, dizendo que Nando não tem culpa de nada e não deve sentir vergonha. Eles também mencionam que a família está unida e pronta para ajudar, e que agora a mãe de Nando e seu pai podem ter a oportunidade de conversar e se reconciliar.
Glaucia e Fred conversam, onde Fred expressa preocupação com o comportamento de Glaucia, e aconselha a colocar a cabeça no lugar, e refletir sobre suas escolhas futuras, especialmente em relação aos filhos. Glaucia fica irritada com as observações de Fred e afirma, que já chegou ao seu limite. Antes que a conversa possa continuar, a campainha toca e eles são surpreendidos pela presença da polícia, que está procurando por Glaucia Monteiro.